down, Darren. Tô cheio de tinta amarela. Essa é droga, Darren. Olha isso. Sabe de uma coisa, Alex? Eu gosto muito dessa cor. Os loiros se divertem mais. Tá bom. Vamos lá, pessoal. Abra um caminho. Sim, senhor. Você foi brilhante, Alex. Não matou civis, trabalhou em equipe, improvisou, mas... no final, perdeu a concentração. Qual é a sua missão? Minha missão é salvar o refém. E não terminá-la como um herói morto. Só queria salvar meu parceiro, senhor. Escutem. E escutem bem. O governo me paga para treinar vocês, rapazes, e não para ir aos seus funerais. Agora eu quero que vocês dois voltem e estudem o que aconteceu e o que não aconteceu hoje. Porque amanhã nós iremos fazer tudo de novo. E eu posso garantir que se vocês quiserem ter futuro nessa organização, é melhor se cuidarem. Ouviram? Agora saiam daqui. Quanto ainda falta? Mais 2 horas. Que bom, chegaremos cedo. Mais um bloqueio. Toma cuidado. Tudo bem. Distribuição Flash Star. Fúria em Xangai. Versão brasileira Dubla Vídeo São Paulo. O que aconteceu, policial? Um carro derrapou. Perdeu o controle. Repetindo, estamos esperando a ambulância. Está ruim a noite inteira. Já estamos dirigindo há 6 horas. Dirijam atenção devagar. Todas as unidades. Tá bom, obrigado. Boa noite. Fiquem alerta. Alerta, atenção, todas as unidades. Atenção, todas as unidades. Atenção, todos os carros. Casa assaltada na 37 com emergência. Pare! Assalto produtos com reféns no banco da precisamos de suprimentos médicos. Desculpe, estamos sem. Devem ter alguma coisa que possa ajudar. Como bandagens, antibióticos. Por favor, a central. Este homem está com fraturas múltiplas. Não podemos ajudar, estamos sem carro nada. Carro 218, por favor, de responda à central. Por favor, abram lá. Carro 68, por favor, carro 68, dirija-se para a rua 37, esquina com a 42. Atenção, atenção, todas as viaturas. Carro em perseguição na rodovia central. Por favor, dirija-se para lá. Carro 316, responda, dirija-se ao local. Não disseram que não tinham nada? Eu disse que não tínhamos suprimentos médicos. Sem testemunhas. Dirijam-se à central. Vamos. Repetindo, todos os carros dirijam-se à central. Norica. Pode me ajudar com isto? Claro. Eu só faço isso quando há uma linda mulher perto de mim. Prontinho. Que vergonha. Norika, quando vai voltar para Tóquio? Daqui a 4 dias. Primeiro, ao sucesso da conclusão de nosso negócio. E segundo,
A mais esperta e bela japonesa. Obrigada. Está com as informações que precisamos? Ela nos trouxe tudo. Ótimo. Guarde em lugar seguro. Claro. Oi, Johnny. Anthony, vem cá. Esta é minha amiga Norika do Japão. Muito prazer. Ela vai se juntar a nós. Chuma, posso falar com o senhor um segundo? Você não tem educação. É nossa hóspede. Está tudo bem. Eu preciso descansar mesmo. Agora fale. Um amigo meu da América está na cidade. Gostaria que se conhecessem. Com que propósito? Ele tem mercadorias para vender. Mercadorias? Eletrônicos? Contrabando? Tabaco? Não. Tony, o mercado das drogas não é para nós. Não foi no passado, não é agora e nunca será. Com todo respeito, Gilmar, as drogas são as melhores mercadorias do mundo e a China é um mercado inexplorado. Nós podemos ganhar muito. Está desperdiçando meu tempo. Gilmar! Não há... Para acabar com isso, eu me encontrarei com seu amigo e lhe direi como às vezes sua mente fica confusa. Não se esqueça disso. Xangai. Se não fosse assim. Que bobagem. Senhor Cheng. Oi, como vai? Esse é o meu parceiro, Darren. Oi, Darren. Prazer. Como é seu parceiro, talvez você pudesse convencê-lo a se casar com minha filha. Ah, eu bem que gostaria. Mas eu acho que não é uma boa. Então, jovens, gostariam de se sentar à minha mesa? Será um grande prazer. Ó, não é? Até mais tarde. Tchau. Olha, aqui está bem melhor. Vem comigo. Esquece ela, cara. Ela não é pro seu bico. Ah. Obrigado. Você está vendo toda essa gente reunida? A Ruby fez um trabalho fantástico com esse desfile. Ah, com certeza fez. No, cara. I like girls.
querido. Ela é muito bonita. Obrigado. Estou seguindo um suspeito no Hotel Pudron e vou precisar de reforços. Mulher bonita, 1,80 m, acabou de entrar. Qual é o quarto? Já te disseram como você é folgado? Não damos informações sobre os nossos hóspedes. Quer continuar com seus dentes na boca? Eu sou da polícia. Tudo bem. Tudo bem. Não parece da polícia. Me dá o número. Quarto número 15. Obrigado. Peguem!
Fique parada! Deixa! Vai com calma, moça. As compras acabaram. Vamos indo. Pegamos ela. Me dê o braço. O que é isso? Atrás dela! Vamos lá! Ela está fugindo! Vamos segurar ela! Vamos, seus idiotas! Me puxem para cima! Aguenta firme, querido. Eu voltarei. Me puxem para cima! Vamos! Agora, idiotas! Bom, o que os dois gênios têm a dizer em sua defesa? Capitão, eu não consegui lutar. Calem-se! Eu não estou interessado. Não gosto que meus homens fiquem olhando mulheres vestidas em lingerie. O desfile da minha namorada... Quieto! E também não gosto quando alguém é assassinado em minha cidade. Principalmente quando o assassino escapa. Uma mulher deixou um dos meus homens pendurado pelos pés. Dá para acreditar? O homem com quem ela estava, o Sr. Ma, mora em Longsheng. Vão até lá e descubram tudo o que ele sabe. Quem estava com ele na mesa, principalmente aquela mulher. Eu quero as respostas e quero rápido. Haverá um delegado lá. Amigo meu. É o Lin. O Alex namora a filha dele. Ah, isso não é ótimo. Eu não quero que comentem isso com ninguém. Nem com a família, nem com a namorada, nem com o cachorro. Eu não tenho cachorro. Não tem cachorro? Não tem cachorro. Caiam fora daqui. Já! Longcheng. Ótimo. Vem até minha sala. Como posso ajudar? Com tudo o que puder. Essa é a nossa primeira missão aqui em Longcheng. Mas que bom. Assim terei a chance de saber que tipo de policial minha filha está namorando. Queremos descobrir o que aconteceu no desfile ontem. Queríamos fazer algumas perguntas ao Sr. Ma. Ele mora perto daqui? Rapazes, em Xangai, Ma não é ninguém. Mas aqui em Longsheng, ele é um homem muito importante. Então não pode ser nem questionado? Vamos chamar isso de treino no trabalho. Ainda não tenho resposta. Alguém foi morto em minha mesa. E não tem respostas. Preste atenção. Eu quero o assassino. Agora. Hoje. Sim, senhor. Ótimo. Fique. Talvez o nosso delegado tenha respostas. Sr. Ma, obrigado por nos receber sem um aviso prévio. Sim, Sr. Lin. Ah, esse jovem aqui, Alex, é o noivo da minha filha. E o amigo dele, Darren. Eles são policiais de Xangai. E gostariam de saber se podem falar com o senhor. Senhor Lin, estou à procura de respostas e não perguntas. O que desejam saber?
Durante o desfile, um homem foi morto na sua mesa. Sabemos. Queremos saber se tem alguma informação sobre... Não. Agora. Vão. Quem era a mulher com vocês ontem? Senhor Lin, eu não tenho paciência para isso. São muito jovens para a polícia. Seus soldados são pequenos. E agora, vão em paz. Tiveram a primeira lição. É, temos que ter a cara do Schwarzenegger para sermos policiais. A gente se esforçou por nada. Talvez eu possa ajudar. Faremos qualquer coisa. Quer matar quem? Um dos meus informantes, muito confiável, disse que anda acontecendo coisa errada no cais. Colocarei vocês lá. Então vamos viajar. Ei, lembrem-se de duas coisas. Você fique de olhos abertos. E você fique de boca fechada. Eu tenho uma coisa especial chegando aí. Uma Lambo. O quê? Uma Lamborghini. É o bicho, cara. Tá ouvindo? Vai deixar todo mundo doidão por aqui, cara. Vai transformar esse carro numa sensação. Todo mundo vai querer. De cantora a gangster. Obrigado, parceiro. Pode deixar que eu vou até lá amanhã e eu mesmo pego. Ah, eu não sei não, viu, cara? Pode estar meio cheio. Eu só estou querendo me divertir. Não pude dizer que era estrangeiro, então disse que era embaixador de um país africano, Zimbábue. E eu tenho cara de quem veio do Zimbábue? Não se preocupe, ninguém vai te entender mesmo. Beleza. Bem-vindo, senhor. Está chegando a hora, viu, cara? Nesse momento, a mercadoria está lá prontinha. Só esperando meu telefonema para que seja despachada direto para mim. O que eu queria saber é como é que vamos driblar essa alfândega. Cada um desses tubos faz o transporte do óleo que está armazenado no navio. É seguro, rápido e não detectável. Que velocidade? Do navio à terra em 4 minutos e 20 segundos. Isso é supersônico, cara. É um sistema perfeito. Eu não acredito que você não fez faculdade. Eu aprendi tudo sozinho. Na minha própria faculdade, tá entendendo? Ainda vou fazer aqueles mexicanos entenderem isso de forma bem simples e facinho. Eu sempre achei que os negros só sabiam cantar, dançar e jogar basquete. Mas você é esperto. Mesmo sendo um deles. Sabe, Tony, eu sempre gostei da China. Eu como essa comida duas vezes por semana, sabia? Rolinho primavera, yakisoba, frango xadrez, toda essa conversa aí. Eu adoro isso aí. Esse país é um grande buffet pra mim, ó, cara. É, será muito lucrativo. Ô, Tony, eu vim de muito, muito longe até aqui, só para vender as minhas drogas. Você tá me entendendo, né? E essa é a hora, cara. Ô, Tony, acho que você conhece esse meu amigo aí, né? Meu amigo do desfile de modas. Bom trabalho. Você disse que queria alguém bom e desconhecido? Bom, meu amigo aí é o seguinte, cara. É meu guarda-costas pessoal lá em Los Angeles. Eu tenho que ir. Pode ir, ô, cara. O que você tá querendo? Meu pagamento. Ah, quer o pagamento? Quero. Então tá aqui. Era preciso isso? Bom, é que é o seguinte. O carinha aí queria conhecer a China. Já conheceu. Agora eu mando ele de volta via mar. Devagar, devagar. Eu tô escondendo. Coloque bem aqui. Um pouco mais.
pouco mais. Nada aconteceu até agora. Ei, devagar. Pode descer. Vamos levar essa carga para os caminhões. Vamos, anda depressa. Ainda mais containers. Vamos lá, vamos lá. Tragam o segundo caminhão para cá. Vamos fazer o carregamento. O grupo chegou. Começaram a abrir os contêineres. Então, já pode fechar. Fechem todos os portões. Nada entra e nem sai. Vá. O senhor está bem? O senhor está bem? Responda, vamos. O senhor está bem? Está bem? Eu sou da polícia. Eu preciso do seu carro. Um carro? Ei, quer o carro? Não, mas não pode levar. Esse carro não, policial. É muito espere, caro. Senhor. C'est très bien. Oui.
Merci. Ça va. Va pra lá. Oui, oui. Très bien. C'est fantastique. Oui, monsieur. Adieu. A me desobedecer. Isso não acontecerá de novo. Agiu pelas costas. Desculpe. Devia ter falado com o senhor. Quieto. Não confio. A sua desobediência me custou muitos negócios. A consequência é que seremos severos. Está entendendo? Você é o último homem desta família. Vou ignorar tudo desta vez. Tony. Em nosso negócio, temos que ser leais até o fim. Porque senão, já era. Nossa, eu vou acabar me acostumando com isso aqui, viu, cara? Na verdade, quando eu voltar pra minha área, eu vou ter uma dessa aí só pra mim. Sabe o que você tá tomando? É vinho da safra de 89, uma das melhores que eu tenho, cara. Fico surpreso que tenha. Eles? Não, fui eu que trouxe. Sabe, eu odeio esse tal de saquê que vocês bebem por aqui. Os japoneses que bebem saquê. A geografia não é comigo. Quando você quiser uma coisa boa, é só falar comigo, viu? Não tem coisa nesse mundo que eu não descolo, cara. Eu descolo tudo. Ah, essa bebida aqui, ó, cara, isso é coisa boa. Isso é coisa boa. É tipo Holyfield. Ô, cara, o que você tá fazendo, hein? Eu sempre tomo meu vinho assim. Bom, esse vinho custa 50 dólares a garrafa. Ah, eu te mando uma caixa. É por isso que eu gosto de você, viu? Você é demais. Obrigado. Obrigado. Então, quando vai fazer? Fazer o quê? Quando é que vai se casar? Vou pedir a mão dela hoje. Saca só. Ah. E você vai dar uma lupa junto com o anel? Eu fico feliz, Alex. Boa sorte, cara. Valeu. Quando você vai de orfanato a orfanato e sonha algum dia ter uma família, um lar feliz e filhos... Um monte? É. Bom, então é melhor entrar em forma. Senão, eu vou ter que te dar uma mão, não é? O que encontraram nos containers? Produtos em série. Videocassetes, videogames, computadores. E havia até alguns carros antigos. Bem velhos. Velhos? Por que alguém importaria carros velhos? E estamos quase dando um dos maiores golpes da história. Você tá entendendo, cara? Tá na hora de comemorar. Vai nessa, bebe uma dessa aí, vai. Só quando embarcar os produtos. Então não tem mais que esquentar a sua cabeça, porque daqui a algumas horas... nosso navio estará chegando aqui como Queen Mary. E se ele não conseguir chegar? Tony. Cara, se liga aí. Tem sempre um policial bem cretino que acha que está farejando alguma coisa. Sempre. E ele fareja e fica fuçando nas coisas pra ver se descobre qualquer coisa. E quer saber? Eles sempre dizem a mesma coisa. Eu já entendi. Eu já entendi. O quê? A conta? É isso. Não são os carros. É o que tem dentro deles.
Darren, eu acho que seu cérebro trabalha demais. Já está fervendo. Tá bom. Então vamos lá checar. Eu não te disse? Eu tenho um compromisso esta noite. Desculpa. Eu esqueci. Então isso vai ter que esperar até amanhã, tá bom? Deixa ele tocar. Alô? É o Wesley. Oi. Tá bom, tá. Eu chego aí em uma hora. Tá, meia hora. Pense em quilos aí. Quanto será que vale? Meio milhão? Talvez mais. Tenho uma boa intuição. Bom trabalho. Mas estou confuso. Muito confuso. Por quê? Nesses 30 anos, drogas nunca foram contrabandeadas para Lungshan. Encontradas? Não. Ma nunca permitiu isso. Talvez o amigo de Ma não entenda chinês. Não. Eu vou detê-lo antes de Ma. Só há duas possibilidades. Se as drogas entraram sem a permissão de Ma, ele perdeu o controle. Mas se ele deu permissão, você pode tirá-lo do negócio, não é? Esse cara é um gênio. Não podemos provar nada no momento. Vamos ficar por perto, fingindo de mortos. Não vai demorar muito. E aí, tá bem quentinho, né? Eu tô gostando disso, meu, meu. Só que eu tenho que admitir. Os chineses, ô povinho idiota, devagar, hein? Você que é diferente deles, ô. Mesmo sendo um deles. Ninguém toque em mim. A menos que eu queira ser tocado. Isso aí é relação de salários de todos os funcionários de Ma. E como conseguiu isso? No quarto do Shaw, depois que ele foi morto. E alguém te viu? Mesmo se me vir, eu não estou aqui agora. Tá aí uma boa pergunta. Por que você está aqui agora? Sabe que eu tenho alguns investidores que estão muito interessados em ajudar vocês. É possível. Ô, cara, isso aqui não é mercado de ações. Não negociamos o futuro aqui. Você quer ganhar um dinheiro rápido, tem que trabalhar duro, viu? E você? Chega aí do nada, toda gostosa, com esse papo furado. Vai saber se você não é da polícia. Eu acho que é. Não se preocupe. Está limpa. Uhum. Bom, é você que está dizendo isso. Ô, cara, é melhor você se ligar aqui, viu?
Porque você está me deixando bem nervoso, tá? E você nunca me viu nervoso. Eu confio nela. Você tá maluco? Quer brincar comigo, é? Tá me tirando? Você acha que eu nunca fiz negócio, é? Como é que você sabe que ela não é da polícia? Aí eu digo mais, como é que você sabe que ela não está usando uma escuta nesse momento? Não está ouvindo? Vou dizer uma vez. Eu confio nela. Estão se divertindo, rapazes? Vamos facilitar as coisas. Acho melhor se sentar. Este é o número do meu celular. E o seu endereço? Me ligue a qualquer hora. Você sabe por que ela não te deu endereço, né? Porque ela deve ser uma dessas prostitutas agenciadas que gosta de tirar o dinheirinho dos trouxas, né? Que nem você, ô panaca. Uma hora eu acabo me acostumando com isso aqui, viu, cara? Olha só, que lugar bonito. Olha isso aqui, cara. Olha só que bonito. Eu moraria aqui numa boa, viu? Gosta de plantas? Não, sabe? As plantas para mim são como boas mulheres, sabe? São só para eu dar uma olhada, só para o meu prazer e... Não duram muito comigo, não. É difícil. Como quase tudo na vida. Leva-se muitos anos para organizar todas elas. Uma má semente pode destruir tudo. Preste atenção. Eu acho que o Tony falou sobre minha posição a você. É. Mas você a ignorou. Não, você sabe que eu sou um cara que eu gosto de uma desordenzinha, não é? E eu te desejo um grande sucesso mesmo. Mas não na China. Pegue um voo para casa. E aí? Então é isso. O cara vem, corta o barato assim. Tudo bem, fica nisso, né? Seja paciente. Paciente? Doentes são pacientes. Eu vou ter de sair da China. Só vai demorar um pouco. Um pouco? Ah, o que é isso, cara? Você viu aquele velho tomando conta daquela arvorezinha ali, hein? Esse tipo de cara, olha aqui, não fuma, não bebe, não faz é nada.
E você quer ficar aí esperando, né? Então pode esquecer a minha droga. Porque esse coroa aí é mais forte que nós dois juntos. Vamos acelerar o processo. O que fazia na casa de Mar? Eu fui me encontrar com um amigo. Quem? Ele não apareceu. Então, não importa mais. E aí ficou tão brava que matou ele. Isso é ridículo, mesmo para você. Estava com sangue nas mãos. Eu estava tentando virar o corpo dele. Que é isso? Você pode fazer muito melhor. Você está com problemas. E dos grandes. E quem não está, não é mesmo? Tá bem calma, né? Por quê? Só de ficar perto de você. Eu me sinto assim, muito, muito mais calma. É, essa foi a coisa mais honesta que você disse hoje. Jesus Cristo, Darren. E você? Feche essa blusa. Isso ajuda você? Sim. Não. Ajuda ele. Alex, eu já entendi. Você é da polícia. Ah, dá um tempo, Darren. Paquera quando ela sair. Por que não pesquisa nos arquivos? Começando pelo Japão. Ele está certo. Eu sou da Interpol japonesa. Pode me chamar de Arnold. O que a Interpol japonesa faz na China? É que um dos nossos agentes foi morto na Califórnia. Pelo Julio? Foi. Tá certo. Vamos levar você até um advogado para parecer real. Será que você me entendeu? Oh. Sim, eu entendi. Muito bem. Podem parar com essa encenação. Eu realmente já me estressei. O quê? Não, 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 por favor. Eu juro pela alma do meu pai. Nada acontece lá sem o seu conhecimento. De quem são as drogas? Do Mar? De quem? Eu não sei. Do Lau? Do amigo dele, Cúlio? Se eu soubesse, eu te contaria. Você deve estar com medo. Olha,
Se você está com medo deles, fique com medo de mim. Foi? Ei, espera aí. Ah, é melhor deitar. Fica calma, tá? Relaxa. Eu vou cuidar disso. Eu vou dar um jeito, tá bom? Tá doendo? Tá melhorando? Está. Não pare. Acho que desde a primeira vez que eu te vi. Sério? Seu advogado vai chegar aqui de manhã. Ótimo. É, mas se lembre, quando sair, vai ter que nos odiar. Isso é fácil. Espero que não ache que eu fui muito duro com você hoje. Não se preocupe, eu nem penso em você. Ah, obrigada mesmo assim. Saga Boy. Vamos rastrear você. Olha, eu quero levar Cúlio para Tóquio. Sozinho. O que foi que ele te fez? Nada. Mas o meu parceiro. Ele matou há 2 anos. Eu sinto muito. Eu vou ajudar você como eu puder. Boa noite. Ô, bonitão. Boa noite. Você está bem?
Eu estou bem. Não confie naquele cara. Ele é perigoso. Ele é um velho amigo. E além disso, está em nosso território agora. Quem tem que se preocupar é ele. E aí, moça? Vamos lá. Idiota! Dá uma olhada nesse lugar, ô cara. Que lugar maluco, hein? Ma comprou em 1950. Teve gente que ofereceu milhões para construir hotéis num shopping center. Mas ele não quis. Se lembrava de filmes que fez quando era criança. Há muito tempo. Ah, eu vi um filme aí sobre a tal de dinastia Xing, tá sabendo? Tinha mais de 10 mil chinas aqui, cara, acabando um com o outro com espadas. Parecia até um faroeste, sabe? Sem armas e sem cavalos. Tá entendendo? Nossa! Saca só esse lugar, cara. Tem mais brilho aqui dentro do que em Las Vegas. É o grande saguão. O rei usava para cerimônias. É mesmo, é? Olha só, ele devia ser bem importante, hein? E devia ter também um belo de um traseiro. A cadeira do imperador. Ele só usava para fazer negócios. Fazia com que ele parecesse mais poderoso. Eu até que gosto dessa coisa de misticismo aí, viu? Sabe, tipo um tapete voador. Quem armou aquela cilada? E por quê? Veja lá como fala com o imperador, viu, garota? Fui eu. Eu mandei fazer uma investigação sobre você. E adivinha só? Você passou. Olha, eu já estou cansada de todas essas coisas. Quer parar de reclamar? Eu estava errado com você, droga, é isso. E aí, ainda quer fazer negócio comigo ou não? Quero. Ótimo. Eu vou trazer 600 quilos na primeira remessa. É só você dizer quanto você quer. O quanto a gente puder conseguir. Excelente. Ah, então tá. São 650 quilos vezes 22, o que dá 14 milhões e 300 mil dólares. Pagamento à vista. É isso aí, cara. Eu tô gostando de ver. Semana que vem, eu vou colocar o meu terno mais caro. Vou visitar o meu rico dinheirinho lá na Suíça. Complete a transação. E aí, Willy? Qual é? Diga lá. Quanto? Ah, que é isso, cara? São 14 milhões e 300 mil dólares. Não esquece os 300 mil dólares. Norica disse que eles estão fazendo a transação agora. Ei, espera aí. Tá na hora do passeio. Veio o cara de guia turístico? Oh!
É uma surpresa para você, Cúlio. O que acha? Nossa! Tony, você é um cara com gosto bem diferente. Era disso que eu tava falando, cara. Quer saber? Eu vou conseguir um ingresso pro Lakers e estacionar bem na frente, na cara do Staples Center. Vamos nos separar. Você vai por ali. Tá. E eu vou por aqui. Tome cuidado. Claro, chefe. Quer saber, Tony? Eu juro por Deus, ô cara. Eu retiro qualquer coisa que eu possa ter dito ruim sobre seu povo. Sei, sei. Boucher. 14 milhões e 300 mil dólares. Quer contar? Se você está dizendo que tem isso aí, então eu acredito. Eu acredito em tudo, meu irmãozinho. É bom saber. Põe no porta-malas. Te levar. Pegaremos suas malas e você sai daqui em 20 minutos. Bem na hora da gente se despedir da nossa parceira. Ah, valeu. Então eu vou deixar vocês dois resolvendo tudo aí, tá? Se é que vocês têm alguma coisa para resolver, né? Cúlio, que tal uma bebida antes de ir embora? É, pode ser até duas, três, quatro. Hein? O que você acha? A gente enche a cara e dá uma chacoalhada no esqueleto. O que você acha, hein? Ainda tem mais caixas lá em cima. Coloquem essa aqui do lado e podem subir para pegar as outras. Vamos com isso. Abre. Se apressa, o caminhão sai em 10 minutos. Eu te ajudo. A saúde. Saúde. É, pra vocês dois também. Tá fazendo o que aqui, delegado? Espere. Ele está com a gente. O delegado. Ele é um dos vilões. É, essa é boa. Então, o que você quer? Eu vou pedir demissão da polícia e de vocês. Então, preciso de dinheiro. Estou indo embora. Não damos dinheiro a ninguém. Peraí, cara, que história é essa? Extorsão? Parece até que eu tô lá em Los Angeles. Você não tem nada que eu queira. Meu silêncio. Eu vou embora e vocês ficam limpos. Delegado, em quem as pessoas vão acreditar? Num policial corrupto que recebe dinheiro da máfia já há 20 anos? Ou em alguém que nunca recebeu nenhuma multa de trânsito como eu? Eu acho que você se meteu com um vampiro errado, meu velho. E você está com a outra parte que ficou lá no carro, vovô? Estou, para dizer a verdade. Mas vai custar 2 milhões de dólares. 2 milhões de dólares? O que você vende? Tecnologia para mísseis? Ou um tratado de paz? Melhor. Um informante. Sacanagem. Meu dinheiro e passagem livre para mim e minha filha. Para fora de Longsheng e da China. Temos um trato? Interpol japonesa.
Viu aí, ô Tony Curtis? Eu disse pra não confiar nessa japinha aí. Eu disse. Agora você, você podia ficar aqui pra contar essa história. Só que isso não vai valer a pena. Vamos sair daqui. Acaba com ele. Eu cuido do delegado Lin. Vocês são todos iguais. São tudo a mesma coisa. Só que dessa vez, os vilões é que vão vencer. Não vamos mais ser parceiros, não é? Não é um treinamento. Não, não fala isso, Alex. Você vai ficar bem. Eu te garanto. Não vai ganhar uma medalha por sair dessa, não é? Diga, Ruby. Vamos ter um monte de filhos.
Diga que eu amo. Não, Alex! Não! Não! Alex!
Eu vou te ajudar a descer. E por tudo. Sabe? É. Eu sei. O Alex não tinha família. Ele ia gostar que ficasse com isso. Adeus. E se cuida. Muito obrigada, é meu mesmo. Hã? Obrigada. Senhores passageiros, com destino a Los Angeles, embarquem no portão 1. Talvez sim, talvez não. Depende do que vai fazer. E o que quer que eu faça? Simplesmente.
certo. Shadow!